Macaquinho. Dali. Dali. Sim. Sim, esse aqui tá bom. Sim, tá sim. A maquinha. Pelo menos a cerveja tá paga. Dali. Com a presença de familiares e jogadores, o técnico Tite começou hoje a preparação para o segundo jogo da seleção brasileira na Copa contra Costa Rica, sexta-feira em São Petersburgo. Thiago Silva e Paulinho treinaram separadamente na academia, mas não preocupam. A seleção já voltou à sua rotina.